Fala pessoal, voltamos, desculpa aí o erro do vídeo, deu pane aqui no sistema na hora da gravação. Perdemos o vídeo, galera, a câmera estava acabando a bateria e acabou, a gente achou que ia dar tempo, sabe, pra, né amor, pra poder finalizar pelo menos a entrada do vídeo até chegar na festa pra poder dar continuidade. E acabou a bateria e estava mais perdido que sei lá o que. Cego no escuro. Então, pessoal, daí perdemos de filmar uns perrengues que a gente passou na estrada, porque nós estava indo pelo GPS também, e ia filmar com o mesmo celular que tava indo com o GPS, a gente ia filmar no mesmo celular. E daí acabou a bateria, ficamos no escuro. Mas então estamos aqui agora para iniciar novamente. Eu sou a Abimael Soares, a Amanda e o Azaf. O Azaf caiu pro chão, eu acho, porque ele não para de olhar pro chão. E também estava o Abner e o Pedrinho, que são... Então daí a gente chegou lá e já estava acontecendo o acendimento da fogueira, que agora vocês vão acompanhando aí e a gente vai narrando para vocês, tá bom? Então, pessoal, chegando lá, a fogueira já estava pronta. Era pra mim dormir só até meio-dia, a Amanda me acordar pra mim e ajudar o tio Virgílio fazer... É tio, amor? Não, é primo. O primo Virgílio ia acender a fogueira e montar a fogueira pra acender. Fazer o desmatamento. É. Daí ele ficou o dia inteiro me esperando, esperando eu chegar. Eu não cheguei, ele teve que fazer às pressas essa baita fogueira aí que ficou bem bonita. Primeira coisa da festa junina é acender a fogueira. Tá aí a fogueira bem bonita, todo mundo em volta. E daí a Amanda se atrasou também porque ela tava fazendo uma torta. O que era, amor? Você tá fazendo? Eu fiz uma torta de frango, não dando nem pro cheiro, gente. Nossa senhora, eu fiquei me achando, porque ficou muito boa, né? Você comeu a torta? Não sobrou? Não deu tempo. Quando eu fui pra comer a torta, já era, acabou. Foi uma festa bem legal, bem top. Tipo, cada um levou um prato, né? A Amanda levou a torta. A avó levou bolo, né, amor? Muita comida. Nossa, teve o caldo de quenga. Quem que fez? Caldo de quenga, pra quem não sabe, é o caldinho de mandioca, de né? mandioca. O caldinho de mandioca. A minha prima fez, a Flávia. Nossa, ficou pensa muito que gostoso. gostoso. O Abimael veio... Nossa, acho que tomou ele Eu colocava no no copo e tomava, de tão gostoso que era. Quentinho, assim, ó. Parecia um caldo. Ficou muito gostoso. Daí quero pedir desculpa pro Virgílio por não ter comparecido lá pra ajudar a montar a fogueira, né? A culpa foi minha. Mas ano que vem, já coloquei pra despertar meu relógio, ano que vem eu vou cedo, vou amanhecer aí. Vamos um dia antes, né, amor? Vamos um dia antes, vamos ficar acampado lá. Vamos na sexta e vamos voltar só na segunda de manhã. Vamos ficar acampado. Outra coisa que dá pra vocês comentar aí, tipo, tem muita pessoa do Rio Grande do Sul e do norte do Brasil que assiste também nosso canal. A gente sempre faz assim, enquete, o pessoal participa bastante. Essas comidas típicas aqui, igual que é o caldo de quenga, que é aquele caldinho de mandioca. Aí no seu estado, na sua cidade, qual que é a comida típica de festa junina e que nome diferente, assim, que é estranho, assim, que você acha? Caldo de quenga eu nunca tinha ouvido falar. Esse caldo de quenga deu o que falar, né? Porque pra nós é caldo de mandioca. Daí minha prima postou, né, no Instagram, que tava fazendo um caldo de quenga. Daí eu até respondi lá pra ela, nossa prima, esse foi a melhor quenga que o Abi já comeu na vida, porque tava muito boa, tava bem gostosa. Daí eu até fiz essa brincadeira, porque é diferente, né? Eu nunca tinha escutado caldo de quenga. Muita comida boa, tudo comida caseira, feita pelos próprios participantes da festa, que era tudo família, primo, tio. Daí, pessoal, pra animar... O Azaf tá gripadinho. Pra animar ainda mais a festa, teve um desfile de quem estava mais caipira. Teve o desfile das crianças primeiro, que vocês vão acompanhando aí nas imagens. O desfile das crianças, que era pra ver quem tava mais caipira. E a Yasmin ganhou, né, amor? Eu que arrumei ela. A Amanda que arrumou. Daí ela ganhou o prêmio, né, da caipirinha mais caipira. Daí eu falei pra ela assim, nossa, Yasmin, você ganhou o prêmio da menina mais feia da festa. Daí ela falou, não é, da mais bonita. Eu falei, claro que não, ó. Tá todas as meninas vestidinhas de caipirinha feia e você é a mais feia, você ganhou. Mas mesmo assim ela ficou feliz de ter ganhado. Claro, ela ganhou um balde de chocolate, até eu ficaria feliz. Ganhou chocolate, ganhou uma cestinha cheia de coisinhas assim, sabe, para as crianças brincar. E não foi só das crianças, depois que terminou das crianças, teve das mulheres também. Deu desfile da qual tava mais caracterizada de caipira. Quem que ganhou, amor? Essa? Ixi, amor, não lembro. Eu tava cuidando do Azaf nessa hora. Já vamos ver aqui no vídeo quem ganhou essa do... E ó, vou pedir licença pra vocês, porque eu vou ir dar um mamar pro Azaf, que ele tá, ó, bravo. Fale pro pessoal que está bravo. Quer mamar? Deixa o like e quero mamar. Vamos mamar. Então, pessoal, vou ver aqui. Deixar a câmera assim que fica melhor. Hein? Então, pessoal, vou ver aqui quem que ganhou o
desfile das mulheres. Das crianças foi Yasmin, das mulheres foi Acho que foi a tia Lourdes. a tia Lourdes, isso mesmo. Foi a tia Lourdes, mas tinha muita caipira ali, tava bem legal. Só eu que não tava de caipira, nem a Amanda, porque a Amanda achou que só ia nós de caipira e só nós que não estava de caipira no final da festa. Verdade. Eu tava só com mensagem Aham. mesmo, né? Daí teve dança dos casal caipira. Daí teve o desfile também do caipira, que foi o... Quem que ganhou, amor, do caipira? Acho que foi o Vlad, não foi? Eu não sei, eu confundo meus primos, parece que eles são gêmeos. Eu não sei, será que eles são gêmeos? Eles são igualzinhos. Até parece que são irmãos. Então quem que ganhou da caipira ali, das mulheres? A tia Lourdes. A tia Lourdes. É, tia Lourdes. Uhum. E dos homens, vamos ver aqui quem ganhou. É você que tá fazendo aí, Amor, segura aqui filmando, que eu vou dar uma batida. O que é? Canjica. Vou dar uma batidinha pra sair que ela faz caiada, assim, sabe? Ô Pedro, você arrumou uma namorada só que ela não sabe? É verdade? Namorada secreta. É uma canjica? Não. Ó, tava fazendo carinho no cachorro. Achei que a Amanda ia dar uma dica. Amanda, Quer canjica? Quer uma dica? Ah não, quer canjica? tava fazendo carinho Quer no uma cachorro. dica? Faz 100 reais no meu Pix, que daí eu te dou uma dica bem boa pra você arrumar uma namorada. Novinha, você não é... Uma novinha bem gata. E que não seja prima. Você não é tomada, mas a gente coloca... O que ele falou? Como que é, Pedro? Você não é tomada, mas eu vou te colocar. Deixa eu te colocar. Deixa eu te plugar. Não, Pedro, você tem que falar assim. Se cada vez que eu Ô pensar gatinha, em você não é você- tomada, mas você podia fazer um fio terra em mim. Sabe
sabe o que é fio terra, Pedro? O Gustavo já pergunta, né, Gustavo? Até aprender que não sorvia.